Bem-vindos ao Bulldog Nerd! A gente foi conferir o game Detroit Become Human. E aqui no Bulldog Nerd vamos fazer uma análise desse game. Fica ligado aí! Bom, esse game ele é exclusivo para Play 4 e ele foi produzido pela Quantic Dream, né? Então a gente já sabe que ele tem uma pegada meio jogo barra filme bem interativo. É, para quem não lembra, a Quantic Dream foi a mesma produtora do Beyond Two Souls e do Heavy Rain, por exemplo, né? E assim como aqueles jogos, esse aqui também foi dirigido pelo David Cage. Bom, então vamos lá conferir o gameplay desse jogo e se liga aí que no final do vídeo a gente vai dar as notas pro jogo. Vamos Vamos lá! lá! Então tá, galera, vamos curtir aqui o gameplay do Detroit Become Uhul, Human. vamos lá, pessoal! Olá, bem-vindo à Experiência Detroit. Sou uma androide e serei sua anfitriã. Antes de começarmos, vamos fazer alguns ajustes para otimizar sua experiência. Detectamos estas opções de idioma no seu console. Estão corretas? Me sinto entrando em um Westworld. Legal que é a anfitriã que vai fazendo esse menu interativo, achei bem legal a ideia. Experiente, né, galera? A gente já jogou muito game aqui da Quantic Dream, vamos nessa. Lembre-se, isso não é só uma história, mas sim o nosso futuro. Ah, gostei aqui. Já curti essa introdução, viu? Pra climatizar. 2038 aí, galera. Eu gosto desses jogos da Quantic Dream, esse realismo que tem. Né? Olha, chega a estar nervosa. Então tá, pessoal, já estamos controlando aqui o Android. Vamos nessa. Por favor, salva minha menina. Quê? Vocês enviaram um androide? Senhora, vamos. Não, não façam isso. Vocês, por que não enviam uma pessoa de verdade? Então tá, galera, a gente já viu uma parte dessa narrativa aqui no, na versão demo, né? Yes. Vamos conferir aqui. A gente tem que investigar a cena do crime, ver o que que aconteceu. Vamos lá, pra quem quiser conferir a nossa experiência na versão demo, vamos deixar o link aqui embaixo, viu? Que eu vou te dizer, deu um desespero quando acabou. Eu não tava preparado. Preciso de informações pra escolher uma abordagem. E aí? Nome do Divergente. Você sabe o nome? Olha só. O que importa é salvar a menina. Eita. Ou você dá um jeito nessa porra de Android, ou eu vou dar. Diminuiu nossa chance de sucesso. Aqui não tem muita informação pra gente pegar. Ele aqui, disse que cada segundo conta, né? É. Mas vamos lá, ó. O que que temos aqui, ó. Ó. Analisar aqui. Ó, o modelo da arma, né? Black Hawk. O que mais aqui, ó? 100% dos dados coletados e o calibre, né? Ó, a gente já consegue reconstituir. Galera, vamos tentar aqui fazer um pouquinho diferente da nossa experiência na versão demo, né? Só para coletar umas informações adicionais. Ah, ela tava ouvindo música. A criança não tinha como escutar os tiros. Ó, tá aumentando a nossa chance de sucesso já. Vamos examinar aqui. Ó, tablet. Ah, ela confiava no Daniel. Ah, ela conhecia o Android que pegou ela. Que droga. É. Ó, 60%. Vamos ver o que mais que a gente pode explorar. Essa trilha deixa a gente meio no agito, assim, meio no nervosismo. Examine as vítimas, vamos fazer isso então. É o pai da menina, será? É possível. Calibre é aquele calibre que a gente viu antes. Vamos reconstituir então o que aconteceu aqui. Aumentou nossa chance de sucesso. 61 agora. Mas a gente também não pode demorar muito, né? É. Ah, refém testemunhou o tiroteio. Ah, a menina viu tudo. Ó, o policial atirou no divergente. Então partiu, vamos resgatar essa menina! Eita! Ah, já chegou atirando, tá, mas beleza. Aqui não chega a gente perto, aguenta. Eu me jogo! Não, eu imploro, não faz isso! Ai, essa menina chorando tá terrível. Vamos lá, a gente tem que tomar as decisões, hein? Vamos tomar as decisões juntos. Nome? Oi, Daniel. Como? Meu nome é Connor. Ah. Sei de várias coisas sobre você. Sei tudo. Vim tirar você dessa situação. Ah, tá. E ganha a confiança dele. É. E aí? Calma. Sei que está agitado, Daniel. Mas tem que confiar em mim. E deixar eu te ajudar. Não quero sua ajuda! Ninguém pode me ajudar!
Eu só quero que tudo isso acabe! Eu só quero que tudo isso acabe! Vamos acalmar ele. É. E aí? Olha ali, ó, você e Emma. Ah, você e Emma, claro. Eu sei que a Amy e você eram apegados. Você acha que te enganaram, mas ela não errou com você. Ela mentiu pra mim! Eu achei que ela me amasse! Mas eu estava errado! Ela é igualzinha aos outros humanos! Daniel, não! Ela tá ferida mesmo. E aí? Sensível. Escuta. Eu sei que não é sua culpa. Olha! Essas emoções que está sentindo são só erros no seu software. Não, não é minha culpa! Eu não queria isso! Eu amava eles, entende? Só precisa de socorro. Mas eu não era ninguém! Sou um escravo pra obedecer ordens! Falar com o refém. Você está bem, Emma? Por favor, me ajudem! Não quero morrer, não quero morrer! Ai, meu Deus. Ninguém aqui vai morrer. Fica calma e no final tudo vai dar certo. Eu não aguento mais esse barulho! Ah, tira esse helicóptero daí, pelo amor de Deus. Tem que sair daqui agora! E aí? Tira, tira. Aceitaram, né? Eu fiz o que você queria. E aí? Última chance. É. Eu sou a última saída, Daniel. Se não aproveitar, eles vão atirar. Acho que não deu certo. Quero meu caminho livre. E eu quero um carro. Quando eu estiver fora da cidade, eu solto ela. Negociar. Isso é impossível, Daniel. Deixe a garota aí. Isso prometo é impossível. Que não vão te ferir. Tá. Eu não se quero aproximar morrer. Aos poucos, né? Tranquilizar. Você não vai morrer. A gente só vai conversar. Nada nossa. Vai acontecer com você, eu te prometo. Ok. Confio em você. Yeah! Mentiu pra mim, Connor. Mentiu pra mim. Galera, que missão cumprida, hein? Ah, curti mais o início aqui da versão completa do que da versão demo, hein? A versão demo a gente não foi tão bem, assim. Vamos continuar aqui, galera, que a versão demo terminava aqui, então tudo é novo agora, hein? É o nosso top de linha dos assistentes domésticos. Cozinha 10 mil pratos diferentes. Pega sua e vambora. E pode ajudar com o dever de casa desde o ensino fundamental até a faculdade. Posso Nossa! Amor, é maravilhoso. É exatamente o que precisamos. Quanto é que ele custa mesmo? No momento, estamos com uma promoção especial desta linha. Ó, oh, pelo visto a gente tá na vitrine, que eu não consigo me mexer aqui. Olha aqui. Aqui está. Ai, ai, ai. Não foi fácil consertar e deixar tudo funcionando. Ela estava muito danificada. O que aconteceu com ela mesmo? Foi um carro. Ah, a gente já trabalhava pra ele. Quantic Dream, hein, galera? Ó, pra gente que já curtiu Heavy Rain Beyond Two Souls, esse game tá na mesma pegada aqui, mantendo alto nível da Quantic Dream. E muito interessante, né? Tu vai interagindo e criando a história junto. É, tem essa pegada meio filme, a gente vai tomando as decisões aqui. Eu curto esse tipo de game, né? É, a ambientação tá muito legal. É uma perfeição, né? De gráficos. Perdi meu emprego por causa dos androides. É, já desde o início a gente já tem uma crítica aqui bem forte à questão dos androides aqui, né? Ocupando os espaços dos humanos, né? Ó, já temos outro personagem aqui. Ó, a gente tá controlando. Já foi o suficiente por hoje. Aqui, deixa que eu ajudo. Ó, a cuidadora. Babá. O cara acompanhando o personal trainer aqui, ó. Imagina. Jardineiro. Todos os serviços em si feitos por droids. Olha ali. Você correu 19 km e está a 8 km da sua meta. Vamos usar o GPS então. Que vontade de dar uma caminhada nesse lugar, né? É. Dar uma voltinha, dar uma banda. Ó, a nossa missão aqui, ó. A gente tem que ir até as pinturas Bellini. E lá o GPS nos diz onde é que fica.
Androides roubam os nossos empregos. Ó. Ah, yeah. Temos protesto. Não pode vir por aqui, mas pode conferir. Né? A gente não pode avançar aqui, mas a gente já viu um pouco da treta que tá entre os androides tá e os humanos. Tá rolando uma treta sinistra. Olha que bonito aqui. Temos que queimar os androides! Queimem todos eles! Legal, a gente tinha que vir até aqui. Ó, pegar a encomenda. Transação concluída. Legal, vamos pegar então. Que maneirola, hein? É, tá. Vamos pegar o ônibus pra casa, então. Essa é a nossa missão. O problema é que tem um protesto aqui, né? A gente deveria desviar, né? Uhum. Androides roubam os nossos empregos. Tá, ó, o nosso ônibus. É aqui mesmo. Tem até uma segregação, pelo visto. Ah, é um compartimento de androides dentro do ônibus. Ah, já viram a treta, então, né? Ah, a gente vai ter algumas histórias paralelas aqui de androides, pelo que deu a entender, né? Bom, ela foi consertada, né? Porque parece que tinha alguns danos nela, né? Não é bom sinal. Você ficou 2 semanas no conserto, a casa tá uma zona. Você cuida da casa, lava roupa, cozinha pra gente e também toma conta da... Que merda! Onde essa pirralha se enfiou agora? Nossa! É um monstro, né? Alice. Já deu pra ver tudo. Daqui a pouco ela tava no conserto, já apanhar dele, não duvido. Essa é a Alice. Você cuida dela, faz o dever, banho. Essas coisas. Não, lava-louça não funciona. Uhum. Falta um componente. Ah, já solicitou o componente que faltava, ó. Nossa, eficiência. Ah, vamos recolher. Ok. Talvez. Que imundice, meu Deus do céu. Tá aparecendo aqui em casa? Ah, o lixo aqui. Deixar na lixeira da rua. Sai da minha frente, porra! Desculpe, Todd. Não vai se repetir. Vamos faxinar o andar de cima, então, hein? Ou fazer alguma contravenção, depende. Uma cama, né? Coisa que a gente faz todos os dias, claro. Claro. Abrimos. Ó, a gente desbloqueou alguma coisa ali embaixo. Uhum. Ou um diálogo. Ou ação geralmente vantajosa. Tentar conversar com a menina. E aí? Amigável. Amiga. Tenho certeza que éramos amigas antes do meu reset. Podemos ser amigas outra vez. Gostos? Por que não me conta de você? O que gosta de fazer, aonde gosta de ir, sua comida favorita. Isso me ajudaria muito. Parece quieto. Você é tão quieto. Espero não te assustar. Nome, Kara. Seu pai disse que você escolheu meu nome. Kara. É legal. Como você escolheu? Oh. Ah, legal, hein? A gente desbloqueou aqui essa chave. Ó, é pra aqui a chave. Olha ali. Poxa. Ah, o cara batendo nela, mena. A Kara, na Android. Olha ali. Foi ele que machucou ela. Eu imaginava já, né? Ó, já temos algumas informações interessantes aqui. Sei o que tá pensando. Que seu pai é um vagabundo. Hã? Um merdinha? Não arruma emprego, não cuida da família. Fala! Difícil de pensar que esse tipo de coisa acontece, né? É. A todo momento. De verdade. Desculpa, querida. Sinto muito. Desculpa. Você sabe que eu te amo, não sabe? Você sabe que eu te amo. A menina tá quase pedindo ajuda ali. A gente fez tudo aqui. Selinho de bulldog da faxina. Vamos abrir as cortinas e tal. Aqui. Bom dia, Carl. Bom dia. São 10 da manhã. Tempo parcialmente nublado, 12 graus Celsius. 80% de umidade com forte possibilidade de chuva. Que beleza acordar assim, hein? Parece o dia perfeito pra ficar na cama. A mecânica aqui tem leves variações, mas de alguma forma se repete, né? A gente vai fazendo combinações dos botões. Por que não faz alguma coisa enquanto termina o café da manhã? Está bem. O que a gente pode fazer? Abrir o cofre do velho? E aí? Shakespeare.
O que está lendo? Ah, Macbeth. É um dos livros que recomendou. Bem leve. Então, o que você acha? Emoções humanas são intrigantes, mas não dá para dizer que eu as entendo de fato. Os humanos também não entendem. Não vale a pena viver sem emoções. Um dia não estarei mais aqui para cuidar de você. Vai ter que se virar sozinho, fazer suas escolhas, decidir quem você é e quem quer ser. E já dá pra sacar o que, que vai rolar, né? É, ó, limpar o estúdio. Aqui no chão tem algumas coisas, né? Vamos guardar aqui na estante, né? Pra quem tem toque, esse jogo é bem prazeroso mesmo. Escuta, pai, eu tô precisando de grana, pai. Ah, já vi tudo, né? Você prefere cuidar do seu brinquedinho do que seu próprio filho, né? Diz aí, pai, o que, que ele tem que eu não tenho? Mas quer saber? Essa coisa não é teu filho. É uma porra de máquina! Pesado, hein? Interessante ver como os conflitos dos humanos com os androides é em todo lugar aqui, né? Aqui é o Connor. Legal, não sei qual história eu tô gostando mais até agora. Ah, tá muito legal. Tá, vamos procurar aqui quem é o Tenente Anderson. O Tenente. Tenente Anderson, meu nome é Connor. Eu sou o androide da CyberLife. Procurei por você na delegacia, mas ninguém sabia onde foi. E aí? Viraram a bebida nele. Vamos ser roots. Acho que podemos ir. Aqui, ó, esse trabalho de iluminação, hein? Bah. Os androides são proibidos a partir desse ponto. Tá comigo. Olha aí. A vítima se chama Carlos Ortiz. Ele já foi autuado por roubo e agressão grave. Tem uma faca de cozinha logo ali. Talvez seja a arma do crime. Galera, temos 10 provas para analisar aqui, pelo visto, né? Então vamos olhar tudo. Não vamos deixar nada sem investigar. Tem uma droga aqui, ó. O Brit. 100 digitais. Será que o Android participou, então? Ó, escrita obsessiva. Bah, ó o menino do Acre. Tranquilo, né? Vai uma macumbinha ali. Nem um pouco assustador. Tem impressões digitais aqui na cadeira. Sinais de conflito. E aí, ó. Pegadas, ó. Modelo K52. Não. Esse tipo de solo teria retido rastros. Ninguém vem aqui há muito tempo. É um sapão, hein? Será que ele tá ali ainda? Se tiver uma forma de subir, não sei se dá pra usar a cadeira, porque é uma prova aqui, né? Tá fazendo o que com a cadeira? Eu vou verificar uma coisa. Tá, vamos lá. Se o cara tiver aqui, é muita treta, hein? Ai, ai, ai. Olha ali. Puxa. Uma luz vermelha ali. Olha. Olha aí. Eu só estava me defendendo. Ele queria me matar. Eu te imploro. Não conta pra eles. E agora? O que está acontecendo aí em cima? Está aqui, tenente! Tá, então vamos para as notas do jogo. Eu acho o enredo um dos pontos principais desse jogo. Achei, assim, muito rico. Então a gente começa a entender um pouquinho o papel desses androides na sociedade. A gente vê eles ocupando o espaço dos humanos. E começa a rolar uns atritos ali. Tu vê que os humanos já começam a ficar mais descontentes. A gente vê uns protestos. É, desde o início do jogo a gente já sente um pouco esse atrito crescente. A gente vê alguns elementos ali de atrito entre os androides e os humanos. E desde o início a gente tem aquela sensação... Vai dar treta isso aqui, né? E uma coisa muito legal aqui desse enredo é que tu vê ele esquentando. Cada história individual vai esquentando. Tu vê que, assim, vai evoluir e o tempo tá fechando, assim. Tu vê que
alguma coisa muito terrível vai acontecer em cada uma dessas histórias, né? É, a Quantic Dream, ela é bem conhecida por fazer jogos que desenvolvem bem os personagens e o enredo é super trabalhado, né? Aqui, por exemplo, a gente vê a história da perspectiva de alguns androides e a gente vê a tensão sobre a perspectiva deles, né? Então, é bem interessante esse início. E essas histórias são super cativantes. Já que o enredo é uma das partes principais desse jogo, sem dúvidas a nossa nota é 5. E a jogabilidade? Bom, esse aqui é aquele estilo de jogo que a gente interfere diretamente na narrativa, né? As nossas escolhas vão afetar o destino dos personagens e o destino da história, né? Então é aquele estilo de jogo com uma pegada de filme interativo mesmo. Aí tem sempre aquela treta, ai, mas é um filme ou é um jogo? Eu não sei, eu acho que essa discussão já tá bem superada, é um gênero, é um estilo de jogo específico aqui. Pra quem gosta, esse jogo eu acho que é um prato cheio, né? E outra, é importante a gente entender qual é a proposta da desenvolvedora, né? Então assim, se a proposta do jogo é realmente esse estilo de jogo de interação construindo uma história muito bem feita, é isso mesmo. Se ela for bem feita e bem construída, não adianta achar que vai rolar um hack and slash ali no meio, não vai, né? Então tu tem que entender que tipo de jogo que tu tá adquirindo. É um estilo de jogo que eu particularmente gosto muito. Adorei jogar Heavy Rain, adorei jogar Beyond Two Souls, e esse jogo aqui também é bem o estilo de jogo que a Quantic Dream faz e que eu gosto. Agora assim, de jogabilidade, o que a gente encontrou assim de probleminhas, talvez? Em alguns momentos a movimentação é um pouquinho dura e também a interação dos androides com os objetos ou as pessoas é um pouquinho repetitivo. Então poderia ter um pouquinho mais de variações. É, eles poderiam talvez ser um pouquinho mais criativos nas soluções para as interações dos personagens com o ambiente, né? Bom, e até por esses motivos, então, a nossa nota para jogabilidade é 4. E de gráficos, eu preciso dizer que eu fiquei apaixonada. Aquela cidade super viva, os personagens muito interessantes, muitos elementos em cada cena, muito bom. Pelos gráficos, a gente sente que os personagens têm uma alma, né? A gente sente, assim, pelas feições, as emoções que eles passam, mesmo sendo androides, tu vê ali o conflito, e a Quantic Dream se supera, assim, a tecnologia de captura de movimento que eles usam e como eles aplicam isso pro jogo, faz assim, ó, o jogo tem uma altíssima qualidade nesse quesito, né? E tu vê que é muito bem cuidado, assim, cada cenário, cada personagem, tu vê que realmente, assim, foi trabalhoso e deu muito certo. É, dá prazer a gente circular na cidade, a gente movimentar os personagens, querer interagir com o ambiente, né? Por isso a nossa nota pra gráficos é 5. É, sobre o som, a gente tem aqui uma trilha sonora que é muito boa, muito né? Muito boa. É, já é uma das marcas dos jogos da Quantic Dream ter uma trilha boa, né? Aqui a gente tem diferentes melodias e trilhas pros personagens, o que ajuda a gente a identificar, até auxilia na narrativa de cada um. A gente tem uma melodia pra Kara, pro Connor, pro Marcos. E o interessante aqui é que quem comprou na pré-venda ou a edição deluxe ganha a trilha sonora em versão digital. E todos os sons ajudam muito na ambientação. Então, som de sirene, som de megafone, uns ruídos no fundo, vozes das pessoas. Então, tudo assim ficou muito bem casado. Olha, climatizou muito legal a cidade. É, se a gente fica um pouco em silêncio, assim, a gente só fica prestando atenção nos sons, a gente vê que tudo tem alma, né? Tudo tem vida. E é bem complexo, não é muito simples, não. Talvez tenha faltado aquela música marcante, assim, que a gente ouve tocando e diz, essa é desse jogo. Isso não teve. Mas realmente, o trabalho foi excepcional, né? E a nossa nota? É, a nossa nota, então, para quesito som é 4. A diversão foi muito grande. Eu preciso dizer que eu mergulhei nessa história. Realmente achei esse jogo muito viciante. E esse é um quesito bem importante. Acho que tá muito vinculado à jogabilidade também. É, a gente começa a mergulhar na história de cada androide ali e a gente começa cada vez mais a ter vontade de saber o que vai acontecer com eles, né? Então, boa parte da diversão se dá bem porque a gente mergulha na história e quer saber o que vai acontecer com cada um, né? É, a gente realmente tem vontade de tomar as melhores decisões possíveis para que os personagens tenham uma história boa, né? Preciso dizer que a minha história favorita é da Kara. Eu fiquei bem interessada naquela história. É, eu já curti bastante a história do Connor. E a nota? Bom, então a nossa nota pra diversão não teria como não ser 5, né? E a localização foi muito boa também pela dificuldade que esse tipo de jogo traz pra tradução. É, o jogo ele tá todo dublado em português brasileiro, né? E ele tem a dificuldade de ser um jogo com captura de movimento, né? Então, os personagens todos, a gente vê a boca deles se mexendo e a dificuldade do sincronismo labial de fechar a tradução com o movimento da boca que é baseado no inglês, né? Então, esse trabalho tá muito bem feito. As traduções, no geral, elas estão boas, né? A gente só viu, assim, um outro errinho de tradução, mas coisa leve. A gente viu, por exemplo, um em cima tudo junto ali. Mas, assim, não é o padrão da tradução aqui. A tradução, no geral,
geral tá legal. E é justo a gente dar uma nota 4 pra localização. Bom, então a nossa nota final pro game Detroit Become Human é 5. Lembrando que as nossas notas seguem os nossos critérios de avaliação. Então se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like, te inscreve no canal pra ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!